Vamos ver agora as peças que compõem a parte interna de um endoscópio flexível. Sabemos que trata-se de um equipamento para visualizar as partes internas do sistema digestivo. Neste caso em particular, trata-se de um videoscópio 140L, fabricante Olympus. A extremidade distal é composta por um CCD com a guia de luz, tida como um canal de trabalho. Podemos também observar uma guia que se encontra solta. Se verificarmos estes canais, perceberemos na parte inferior que trata-se do canal composta pela câmera, em conjunto com a fibra óptica que é responsável pela emissão de luz. Virando ao outro lado, vemos o condutor ou canal de água, que é este que se encontra na guia de trabalho na mesma extremidade distal. No conector encontramos todos os circuitos eletrônicos responsáveis também pela coleta da imagem iluminada pela luz da fibra óptica. Na outra extremidade vemos toda a fiação elétrica e óptica, tanto da câmera quanto da conexão do emissor e gerador de luz, proveniente da fonte de luz. Verifique os botões, a composição dos cilindros tanto de ar quanto de água e o sistema de angulação que neste caso se encontra solto. Veja as pontas às quais são feitas os contatos ou conexões. Temos as fibras de luz ou fibra óptica, o duplo canal, um de ar, outro de água, que servem para irrigação e insuflação. Também o CCD, o angulador justamente inserido no interior do cabo flexível, tem sua posição bem definida. Esse angulador cria uma tensão de ponta a ponta, o qual dá diversos movimentos angulares para a maior captação e comodidade no reconhecimento da área. Verifique que são duas as guias para criar tais movimentos angulares. Toda a composição do endoscópio é protegido por esta capa super resistente e hermeticamente fechada em seu circuito mecânico, elétrico e eletrônico, seu comando ou cabeçote de comando. Estas são todas as partes que compõem o endoscópio. Todo o corpo protetor e todas as técnicas que iremos estudar para poder dar as devidas manutenções, sem medo ou dúvida alguma. Portanto, eis aqui tudo o que compõe o endoscópio ou, no caso, cabo flexível do mesmo. O cabeçote com todas as ligações elétricas, eletrônicas, de água e de ar. Os botões de água e ar na para o comando da ponta distal. E na sequência a outra extremidade do cabicomando que é conectado para as fontes de energia e de luz.